E aí, pessoal, beleza? Mais uma jogabilidade de Snowbreak. Então vamos agora para a gameplay. Primeiro vou gastar aqui os Operation. 3 Auto Clear. Então vou torrar aqui as meus. Ok, aí vou fazendo isso até upar, né? Opa, tem avatar novo. Ah, tem dessas duas. Não, tá bom. Não necessitas. Vamos ver se tem algum presentinho. Maravilha. Ó, ganha aqui os Memory Pack. Então vamos aqui gastar os Memory. Vou gastar uns 5 de uma vez. Vou ter que upar um dos personagens. Eu ganhei uma Fene. Eu não sabia que eu tinha ganhado uma Fene. Holy fuck. Eu não sabia que eu tinha ganhado Fene. Cara, tu merece uma metranca boa. Eu não sabia que tinha ganhado Fene com metranca. Vou colocar essa metranca aqui pra ela. Confirm. Tá. Aqui que eu vou fazer? Vou modify ports. Modify. Eu tenho 3 metranca igual. Às vezes é bom ter essas armas assim, bostinha, que tem bastante, porque você consegue upar. Agora vamos dar uma upada aqui, cadê? Cara, tô ficando sem grana. Tô ficando sem prata. Esse é o problema desse jogo. Eu não consigo upar à vontade. Eu não sabia que tinha ganhado a Fene. Caracoles. Recommended. Tá bom. Se você recomenda. Seu desejo é uma ordem.
Deixa eu upar aqui a personagem. Caraca, eu não sabia que eu tinha fêmea. Ah, agora eu tô... Agora eu tô empolgado. Não consigo upar mais. Não tenho mais prata. Cassildes. Vamos pra base. É, gente, vai ficar tudo repetitivo. Não... Oh, eu tenho peças do quebra-cabeça hoje. Magavilha. Maga-maga-mavilha. Cara, eu tava bem mais empolgado pra comprar item pra Fanny. Agora pras outras eu tô assim, ah, mais ou menos. Beleza, vamos voltar aqui para a parte principal. Então vamos fazer um escambo aqui. Quem que é esse aqui? Eu troco. Vou trocar por esse aqui. Aí consegui mais um. Aí consegui. A Yao quer falar comigo. Cadê a Yao? A Yao sempre sonolenta. What is it? Eu vou focar em você agora. Thank you.
I'm free now. Cara, quando é que eu vou chegar no level 50? Quando? Vou fazer uma massagenzinha pra life. Hoje vai ter uma mini massagem pra você. Primeiro vai ser com suquinhos. Tem que fazer muita massagem pra ganhar stamina. Muita, mas muita massagem. Arigato. Karada ga karuku natta. Soquinhos. Soquinhos. Perfeito. Última massagem vai para Yao. Agora só com as mãos. Esse level, ó, level 5. Ah, ele só vai me dar prata. Ele tem que chegar no level 6. Nossa, eu vou ter que fazer muita massagem. Ah, mano, eu não tenho saco pra ficar fazendo massagem. Oh, como assim? Como assim? Como assim? Tem alguma coisa boa aqui. Bom, já fiz as coisas básicas do dia.
que mais que eu vou fazer? Tem alguma coisa aqui? Tu, tu, tu. Tu, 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 tu. Hoje é... Gigalink, será que eu faço Gigalink? Gigalink, já coloquei esse aqui, 1000 e pouco. Ah, tem que fazer personal file. Ah, entendi. Nossa, tem tudo isso aqui que tem que fazer. Tem que fazer. Operative Manifestation. Yeah. E a Fendi? Ah, não dá. Descobri esse Battle Point aqui, ele vai pra cá. Entendeu? Aí vai subindo. Ah, tá bom. O que eu ia fazer? Eu não sabia que eu tinha ganhado a Fene, cara. Cara, eu tô empolgado. Eu não sabia que tinha ganhado a Fene. Não sabia que tinha ganhado. Ah, vou gastar o Manifestation dela, ó. Ó, Manifestation. Oh, não era dela? Whatever, cara, ganhei a Fene, cara. Bom, o que mais que eu ia fazer? Vou testar o Hard Mode. Level 4. Vou botar a outra Fene. Deploy. Hoje é eu e o investigador. 2人だけのショータイム。今さら私に出てもらおうと思ったの？ステージが混んでるのよ。カメラ今変えてるわよ。おまおじいと。あ、たぶがんでさっぽっかり。Deus. Maldito você. Mokushō tassei. Tōzen no kekka yo. They have reinforcements. Target down.
Quem tá jogando bomba? They have reinforcements. Recovered supplies. あんたたちの出番は終わりよ。 ステージが混んでるのよ。 ほらほらどこ見てんのよ。 今変えてるわよ。 Interessante. Nani, ó, mou, arina, não? Fraca, eu tô sem prata pra upar. Eu vou colocar a life normal e lá vamos nós. We are go, stay quiet. Enemy forces. Suppressive fire. Oh. Uma maldição. Fully loaded. Cara, isso vai acontecer urgentemente. Objective complete. Awaiting orders. They have reinforcements. Engage. Seal the area. Leave it to me. Enemy forces. Target down. Pra onde? Não tô entendendo, caraca.
They have reinforcements. Target down. Boom. Que vacilando. Target down. Objective complete. Awaiting orders. They have reinforcements. Ugh. Target down. Fully loaded. Ugh. Vamos ver o que tem o Strong Energy. Maldições. Venha. Loaded. Modo Carnage. Ela vai estar. Remember how they moved. There will be more of them. Acabou. Modo fada louca. Mais uma fase para terminar aqui. Move out. Maintain formation. Suppressive fire. Fully loaded. Headshot. Objective complete. Awaiting orders. They have reinforcements. Engage. Scale the area. Leave it to me. Oh. Fully loaded. Morreu. There will be more of them. Enemy forces. Target down. Cara, eu gosto dessa life turbinada. Porque, mano, ela tem muita munição.
Target down. Ah, bosta. Loaded. Recovered supplies. They have reinforcements. Target down. Venha. Objective complete. Awaiting orders. É o Big Boss? They have reinforcements. Olha que bobão. Só fica parado. Remember how they moved. We need to keep moving. Aê. Vamos ver o que eu ganhei. Me dê um prêmio aqui para mim. Falei que ia dar uma explorada na ilha, né? Vamos dar uma explorada. Eu já tenho ela. Eu já tenho ela também. Que maravilha. Que maravilha. Não, eu não tenho ela. Eu tenho uma outra versão. Oh, acho que vai dar para comprar umas 10 armas. Então vamos tentar esse aqui. Vamos ver se sai alguma coisa boa. Ah, bosta. 9 cocôs e uma arma mais ou menos. Oh, uma sniper. Knock, knock. Beladinha.
2 dias? Oh, bosta. Agora eu vou no normal. Eu vou dela, vou com ela. Move out. Maintain formation. Suppressive fire. Fully loaded. Objective complete. Awaiting orders. Suppressive fire. Target down. Enemy forces. Long nights, in the name of my own womb! Target down. Suppressive fire. Fully loaded. Mano do céu, não morre, cara. Vamos, Fred.
でしょ。今変えてるわよ。ほらほら、どこ見てんのよ。あんたたちの出番は終わりよ。Maldito! Hang back, I'll deal with this. Fully loaded. Target down. Objective complete. Awaiting orders. Enemy forces.Maldiciones. Remember how they moved. There we go. Aqui fã.Como fui burro. Nine long nights in the name of my own womb. Recovered supplies. Suppressive fire.How they move. There will be more of them. They have reinforcements. Target down. Ah, bosta.Long nights in the name of my own womb. Fully loaded. Oh. There will be more of them. Oh. Que bosta. この私があんたの後に出るなんて。このステージに立っていいのは私だけ。
今変えてるわよ。この私に目標達成、当然の結果よ。 Consegui. Maravilha. Cara, nem a pau que eu vou conseguir 54 mil. Oh, tem hard. Ah, é normal, tá bom. O daqui acho que vale a pena comprar esse cartucho aqui. A wise decision, Adjutant. Eu vou dar uma passeada. O pessoal gosta de colocar isso aqui, eu não gosto. Are you sure I'm your best recording equipment is running? We'll want to review the data when we're done. Não sou Paula. E ela já morreu. Caraca, mano, já mataram ela. Já tiraram dois terços do sangue dela. Cadê? Morreu. É muito fácil upar o level. You would have thought they would have configured access privileges. Vai ter que achar os outros inimigos. Eu vou tentar ver onde é que tem. Thank you.
Capture list, ó. Ni. Teste. Mexe. Tô vendo aqui. Ah, tá. É randômico. O lugar do Nimek é aqui. Ele fica aqui. Ele fica aqui. Ele vem aqui. Vou ter que esperar aqui até aparecer a bosta de boss. Então, tá bom. Vou ficar rodeando por aqui mesmo. Acho que já deu, gente. Hoje eu tô cansado de novo. Então espero que vocês gostem dessa gameplay. E aguardem os próximos episódios. Valeu!